O conteúdo ou a mensagem que será levada ao público exige planejamento e riqueza de informações. Um discurso fraco ou uma palestra vazia causa um descrédito do orador e pode até deixar um clima de revolta se as pessoas pagaram para assistir a palestra. Uma boa mensagem deve despertar interesse para ser facilmente apreendida pelo receptor. Ser apresentada de maneira clara, evidente, muito bem organizada numa sequência lógica e rica em conteúdo sobre o tema em apresentação. Ser transmitida numa linguagem objetiva, de conhecimento do público e utilizando os meios adequados para este determinado público. Para uma melhor comunicação, tenha em mente alguns parâmetros. Qual é o meu público? O índice de escolaridade, a faixa etária, o nível socioeconômico, quais áreas de interesses e outros. Uma sugestão para você planejar sua mensagem é utilizar a equação Q mais Q mais Q mais C igual M mais E mais R mais C, que significa o que comunicar, a sua mensagem. Quem vai comunicar? Você é o emissor. A quem será comunicada? Ao receptor, ao seu ouvinte. Como será comunicada? O canal será a sua apresentação. Repare que esses requisitos representam muito bem a dinâmica do processo de comunicação, que deve ser adotado na construção de seu discurso, de sua palestra e na sua apresentação. Neste processo descrito há pouco, há que se considerar a ocorrência de ruído na comunicação da mensagem. Por ruído, vamos entender toda